pessoal, estou com mais um vídeo e hoje eu vou fazer com vocês uma slime assim bem pequenininha mesmo, tá bom? Todos os vídeos que eu já vi, essa aqui vai ser a mais pequenininha, tá bom? Eu tenho aqui cola, eu não vou usar tudo isso de cola porque o potinho que eu vou fazer slime é bem pequenininho. Cola, tinta amarelo, pode ser corante, mas eu peguei tinta que vai ser mais fácil, né? A espuma de barbear e a água boricada com bicarbonato de sódio. Pra mexer, gente, eu comprei um negocinho onde vinha panelinha, essas coisas de miniatura assim, pequenininha. Aí não veio colherzinha, então pra mexer eu não tenho, né, uma colher. Então vou usar essa frigideirinha aqui, só que aí eu vou segurar, vai ser só essa parte assim, tá bom? Pra você tacar uma espada. E também vou usar esse potinho, entendeu? Então ele não é tão grande pra colocar tudo aquilo de cola. E vamos começar. Vou colocar aqui a cola. Assim. O bom é que o potinho é transparente, então dá pra vocês verem. Aqui tem a cola. Gente, a minha unha cresce, sabe? Tem que ser bem delicada, então tá meio difícil. Que já foi, eu vou colocar do outro lado. Agora é a tinta, que o pote é bem pequenininho. Nem sei como que eu pego isso. Aqui. Ui. A tinta. Um pouquinho assim. Aqui. Vou misturar. Ui. A espuma agora. Ah, e gente, eu esqueci de falar. Lembrando que eu tô postando vídeo toda quarta-feira, tá? Então. E também quando na quarta-feira eu tô em pause, mas toda quarta-feira eu tô postando vídeo. Toda quarta-feira. Misturar aqui. Eu acho que vai ter que usar bem pouquinho de água boricada. E agora eu vou colocar a água boricada que tá nesse potinho aqui, tá? Que no caso é uma tacinha. Coloca bem pouquinho pra ela não ficar dura. Uma gota, foi uma gota. Vamos ver se vai precisar de mais. Bonitinho ver misturando. Olha. Na verdade eu nem tinha misturado direito a espuma, né? Então tô misturando agora. Pra não perder o efeito fluff, né? Olha! Gente, tá virando. Tá virando slime, mas eu acho que vai precisar de mais um pouquinho. Menos que uma gotinha. É tão pequenininho que o meu suor faz grudar eles na minha mão. Gruda tudo esses potinhos. Já vou pegar na mão. Nossa, eu acho que ela ficou um pouquinho dura. Ela ficou um pouquinho dura.
Ela tá arrebentando e não, acho que não vai dar pra fazer bolha, porque ela não tá esticando tanto. Ui. Gente, mas olha, tá aqui o nosso slime, tá? Eu não vi ainda nenhum slime menor do que isso. Nunca nem vi. E esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. E também se inscreve lá no canal do meu irmão, que é VitorR741, tá bom? Oi? É vídeo de skate, tá bom? Então, meninas, já sabem, né? E diga para seus irmãos. E diga para os seus irmãos, conhecidos que sejam meninos, ou meninas que gostam de skate. Skate, mágica, essas coisas assim de menino, tá bom? Mas se menino não gostar também não tem problema. Jogo. E jogo... Hã? Jogo. Não tem jogo. Isso. E jogo, e videogame também, tá bom? Então, tchau.